Vascaíno, fala Vascaína, tudo bem? Uma boa noite, um casaca no seu coração e especialmente que Deus possa abençoar as nossas vidas. É, meus amigos, coloquem atenção. Mais um vídeo para a gente expor e dividir com os amigos os principais assuntos do noticiário esportivo do nosso amor em comum, o Clube de Regatas Vasco da Gama. E iremos dar aqui a nossa opinião sobre os respectivos assuntos. A gente vai falar muito aí sobre o treinamento de hoje aí, lá no CT Moacir Barbosa. O Jorginho praticamente já definiu a equipe que vai enfrentar o Grêmio Novo Horizontino. E olha, meus amigos, a gente vai falar bastante aí da festa que será preparada lá em São Januário para receber os nossos atletas. E vamos falar aqui, um mês de 777 partners. Eu acabei de ver um comentário no vídeo do Mário Coelho, que eu vou fazer um comentário sobre isso. A estrutura, o trabalho formidável da 777 Partners. E a gente vai falar aqui também sobre aquele quadro que a gente sempre tem, ó, martelo batido. Hoje, mais um jogador aí na mira aí da SAF. E um conhecido aqui do futebol carioca, o goleiro do Botafogo, Gatito Fernandes. Vamos lá. Por favor, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Meus amigos, mais um dia de treinamento finalizado. O Vasco vai a campo para enfrentar o Novo Horizontino às 18h30. No próximo sábado, é vencer ou vencer. O Vasco, consolidando esta vitória, automaticamente vai colocar os dois pés lá na Série A, fica próximo do acesso. Notícia boa, porque o nosso treinador Jorginho vai contar aí com o retorno do Yuri Lara. Todavia, o Alex Teixeira vai desfalcar a equipe e ele praticamente já definiu a equipe. Ele só tem só uma dúvida, que é no ataque. O Raniel não vive um bom momento, então essa é a dúvida. Se há prosseguimento com o Raniel ou se ele vai com o Marlon Gomes ou o Tubarão, que entrou muito bem na última partida. Então, provável o time do Vasco da Gama: Thiago Rodrigues, Léo Matos, Danilo Bosa, Anderson Conceição e Edmar, Yuri Lara, Andrei Santos, Nenê, Egnaldo, Figueiredo, e aí fica aquela dúvida: Raniel, Marlon Gomes ou Bruno Tubarão? Bem, meus amigos, e uma grande festa está sendo preparada aí em São Januário, né? Tudo indica aí que a Força Jovem vai estar presente e a festa vai ser muito bonita de se assistir aí. Bom, meus amigos, com relação à situação aí da 777 Partners, hoje um mês aí, um mês que a gente diz oficialmente, né? Mas a gente sabe que a 777 Partners, ela efetivamente foi responsável também pela montagem desse elenco do Vasco da Gama. Foi ela quem trouxe, por exemplo, o grande Palácios, esse cracaço de bola. E é o seguinte, pessoal, hoje eu acabei de ver um vídeo aí do Mário Coelho, ele dizendo aí que há uma estrutura maravilhosa com a 777 Partners. Isto porque os salários estão em dia. Isso é estrutura ou é obrigação, ô cara pálida? Isso é obrigação, né? É o mínimo. E que a cereja do bolo aí é a premiação milionária de 2 milhões de reais que será dado
aos atletas do Vasco da Gama em caso aí de acesso. Meu amigo, tu tá achando normal o Vasco na quinta vez aí na Série B recebendo aí bicho, cara? O Vasco tinha obrigação de subir de braçada sem esses jogadores aí que não têm a mínima condição de vestir a camisa do Vasco da Gama, nem receber bicho. Aí, esse é o apequenamento institucional. O Vasco está se apequenando na mão dessas pessoas aí que tenta justificar essa patifaria, essa palhaçada aí todos os dias. Enquanto isso, a gente vai vivendo aí, meus amigos, de suposições. Hoje surgiu aí uma notícia que o goleiro Gatito Fernandes, né, paraguaio, estaria aí na mira da 777 Partners, né? Então, mais um jogador aí especulado. O goleiro já tem bastante tempo lá no Botafogo. É pretendido também por outros clubes brasileiros. E se viesse para o Vasco da Gama, é um bom goleiro, sim, Gatito Fernandes. Muito embora se machuque bastante, né? Thiago Rodrigues é um goleiro bom, mas que está sujeito aí a chuvas e trovoadas. Vive um momento aí muito adverso. E o Vasco vai ter que contratar aí realmente dois goleiros, creio eu, para o ano que vem. Então, a gente traz aqui a vocês a título de informação. Josh Wander gosta de garoto novinho, gosta de menino. Então, acho aí, na minha opinião, que essas contratações que estão sendo divulgadas aí antes do tempo, né, que não vão acontecer. Vai ser um time aí de menino, porque Josh Wander gosta de menino, de jovens talentos aí. Mas deixa a opinião de vocês aí, né? A estrutura da SAF está maravilhosa? Os salários aí em dia é obrigação ou é estrutura? E a cereja do bolo, hein? Diz para mim, a grande cereja do bolo aí, o bicho, segundo o Mário Coelho. E não é mole, não, cara. É muito ruim de ver isso. E a contratação aí, possível contratação de Catito Fernandes. Obrigado pela sua atenção. Às 21h30, live no nosso canal. Vasco neles e a verdade prevalecerá. Valeu.